Agora para vocês que estão aqui com a gente desde o início de junho, acompanhando o nosso Esquenta de Dark. Nossa. Nossa maratoxinha da primeira e da segunda temporada. Sim. Maratoxinha da terceira temporada. Fizemos algumas lives depois disso. É verdade. Fizemos alguns vídeos para vocês já sobre Dark, mas faltava esse vídeo. Cara. O vídeo em que a gente fala o que a gente realmente achou da terceira temporada. Exato. Como um todo. Na nossa playlist de Maratoxinha de Dark, você encontra os vídeos em que a gente bateu papo entre um episódio e outro. Mas isso não significa que ali tem sentimentos nossos com relação a desfechos da série, ao rumo de determinadas histórias e de determinados personagens. Nas lives que a gente fez depois do final da série, a gente respondeu muita dúvida da galera. Trouxemos a Natália Kreuzer para falar sobre o legado de Dark. Trouxemos o Caio Muniz para falar sobre pontos que ele não curtiu em Dark e que, coincidentemente, muita gente concorda com ele. Uhum. E agora nós vamos falar, finalmente, o que nós achamos de Dark. Boa! Chegou esse momento. Deu dizer que Cláudia carregou a série nas costas. E vocês que lutem para pensar outra coisa. Esse daqui é meu canal e eu falo isso, que ela não é louca. Não, mas assim, é sério, a gente tem muito a agradecer ao fandom de Dark que tá aqui, a galera que tá no clubinho de Dark no Telegram, inclusive se você não está, o link tá aqui na descrição, a galera que chegou no canal através de Dark, que conheceu o nosso trabalho, que entendeu o nosso trabalho, queria agradecer muito a companhia de todos vocês, talvez ainda tenham eventuais conteúdos de Dark aí pela frente, porque eu recebi muito pedido de conteúdos específicos, então talvez a gente faça. Mas a gente quer encerrar esse ciclo de reviews com o nosso review da terceira temporada. Exatamente. É até um pouco estranho, né? Depois de tantos vídeos, tanta opinião dada, tantos pontos que a gente levantou sobre a trama, a gente tem um vídeo de reflexão sobre aquilo. E aí é estranho, tipo, agora a gente vai falar o que a gente pensa. É porque a gente trabalha muito em cima do que a gente assiste, né? Sim. A gente não reflete sobre ele... Tipo, na maratona toda, né? Não, esse a gente é o ponto, não vê o todo, né? Esse é o ponto que a gente mais pensou. É. Sobre cada detalhe, sim, sobre cada entrega. E a gente já conversou sobre várias nuances desses detalhes da trama, né? Esse é uma conversa que a gente teve muito internamente aqui também sobre como que a gente muda também muito a nossa visão de mundo e o nosso ponto de vista... Baseado em outras coisas que outras pessoas trazem pra gente também como informação. Leia esses comentários de vocês também nos outros vídeos. É. Lá no nosso site tem alguns posts que a Ju fez a cobertura. Exato. Lá do site. Eu vou deixar o link aqui também na descrição da tag de Dark pra vocês verem todos os conteúdos que já saíram. Queria agradecer muito a companhia de todo mundo do Apoia-se. Galera que apoia nosso trabalho, que mantém o nosso trabalho vivo. Eles são os verdadeiros patrocinadores de todas as maratoxinhas aqui do canal. Exatamente. Não teria como a gente realizar tantos projetos especiais aqui no nosso canal, viabilizar tantas lives, tantos conteúdos e tanta produção para vocês se não fosse o nosso Apoia-se. Eu sei que tem muitos canais aí pelo YouTube que... basicamente criam projetos sob demanda de patrocinadores, de grandes empresas. Não fechamos as nossas portas para nenhuma grande empresa, mas a gente é muito grato por ter pessoas do nosso lado que acreditam no nosso trabalho, que acreditam na nossa dedicação para o nosso trabalho e que patrocinam os conteúdos para vocês. Então, vocês todos também são gratos em algum momento, não só a nossa produção de conteúdo,
mas aos mais de A quem acredita no nosso 250, trabalho, é. aos mais de 250 patrocinadores do nosso canal, que são pessoas que são fãs, que acompanham o nosso conteúdo há muito tempo, alguns há pouco tempo, mas com um verdadeiro amor de fã, sabe? Que faz com que você acredite e invista para poder receber mais de volta também. É um investimento. Exato. Então, obrigada a todos os apoiadores. Vocês são incríveis, incríveis, incríveis. E se por acaso você gosta do nosso conteúdo e pensa em apoiar o nosso trabalho, o link pro Apoia-se tá aqui na descrição. Queria agradecer demais a galera que entrou agora em Dark e que começou a fazer parte do Apoia-se. Obrigada. Muito obrigado. Bom. É, esse é o nosso site que tá aqui do lado e também você pode pesquisar lá sobre os temas de Dark. É, eu vou deixar o link aqui na Tudo descrição. Tudo vai estar aqui na descrição para vocês lerem, assistirem, darem sua opinião. A gente sempre tá aberto para isso. Muito obrigada. Depois dessa introdução de 5 minutos que tá fazendo as pessoas falarem, meu Deus, a introdução de 5 minutos. Vamos lá falar de Dark, Pandaman. Bora lá! Eu queria começar falando sobre o conceito de Dark. Uma coisa que eu tenho visto muito na internet nessas últimas 2 semanas, parece que tem uma eternidade que acabou Dark. É, tem mesmo. Nessas últimas 2 semanas, é que Dark é uma série muito especificamente nichada. E no início eu discordei um pouco disso, depois eu concordei de volta, depois eu refleti sobre outros argumentos, mas eu acho que eu concordo com isso, sabe? Não tem por que eu ir por um caminho de demagogia, assim, de falar tipo, ai não, qualquer um. Não é qualquer um, gente. Não. Não é mesmo. E eu acho que a gente precisa estar bem pra aceitar que gênero é gênero. Uhum. Cada um gosta de um conteúdo diferente. Vou dar um exemplo aqui. Muitos de vocês são muito fãs da série A Maldição da Residência Hill. Porque diz que não é um terror comum, é um terror que mexe um pouquinho com o lado humano e psicológico. Já recebi muita gente mandando mensagem falando, Cris, assiste, eu tenho certeza que você vai gostar. Porque vai por um caminho de saúde mental, de fato, a série. E vocês sabem que eu gosto disso. Do tema, né? Mas não dá, porque é terror. Então, por mais que seja uma série diferente do gênero do terror, ainda assim eu não consigo consumir daquele conteúdo. É, se o terror é pra acessar o medo, né? Exato, não dá, no eu princípio, não consigo. No princípio, assim, é a ideia de acessar esse sentimento dentro de você. Exato. Então, trazendo esse exemplo aqui pra Dark, não é todo mundo que gosta de séries de enigma que vai gostar de Dark. Não é todo mundo que gosta de séries de ficção científica que vai gostar de Dark. Porque Dark é uma série muito especificamente nichada para um público que engajou muito numa pesquisa alternativa por fora da série e que achou graça de ficar tentando entender as 7 leis da hermética, entender a tábua lá da Esperança, Esmeralda, esqueci. Esmeralda. Esmeralda. É, de ficar estudando as costas do Noah. Sou dessas. É, de ficar estudando os Sigmundos, de ficar estudando as fotos e os livros e as artes que apareciam na série. É. Não foi todo mundo que viveu essa experiência. Sou grata por ter sido uma das que viveu. Mas eu entendo que não seja uma série que as pessoas falem assim, ah, eu preciso de uma enciclopédia do meu lado para entender Dark com prazer. Não é todo mundo que vai passar por isso, sabe? É porque tem gente que não acredita na obrigação de você ir além. Exato. A gente gosta disso. A gente gosta de estudar. É uma coisa que dá prazer pra gente, sabe? Então pode ser, sei lá, Riverdale. Se tiver um enigma que a gente tiver que estudar, a gente vai ficar feliz de estudar. Essa é a grande questão. Então eu acho que de uma vez por todas a gente precisa assumir que Dark é uma série diferente, sim. É, que feita por um casal que pensa de uma forma diferente. Eles são extremamente vanguardistas, tanto o Baran quanto a Yanti. O filme que eles fizeram antes, que é um filme de muito sucesso, é um filme que vai contra o sistema também. Eles são, pra mim, a Brit Marlin e os Albert Manglij da Alemanha, sabe? Uhum. São pessoas que gostam de conteúdos diferentões, que gostam de pensar fora da caixinha e que fogem um pouquinho do óbvio, mas que conhecem o ritmo de contação de história que funciona. Então, eles encontraram o melhor dos mundos. Yeah. E é por isso que eu sou muito fã, sim, e enaltecerei para sempre Dark como uma série que não é para todo mundo. É para quem realmente quis viver Dark como experiência. E eu vivi, você viveu, tenho certeza, já que você tá aqui no nosso canal. Então nós teremos uma lembrança muito boa de Dark de aqui para frente. De agora para frente, né? É. Em paralelo, ela também caminha com quem tem preguiça de pesquisar tudo isso e assistir nossos vídeos só realmente para
botar uma cerejinha ali e falar, ah, tá, ah, tá. Ah, entendi. Ah, entendi. E tá segue a vida bem. Normal, é, sabe? E tá tudo bem também, não pesquisei sabe? Nada, mas eu vi quem pesquisava e tava tudo bem. É, a gente recebeu muita mensagem, assim, de pessoas que chegaram em Dark agora, antes da terceira temporada, com a nossa maratoxinha, inclusive, somos muito felizes de ter levado uma galera pro universo de Dark. É verdade. É, a gente cria essa experiência, inclusive a nossa frase, assim, que ecoa aqui no nosso canal, lá no nosso site, no nosso Instagram, é criando experiências desde 2011. A gente não cria conteúdo, é. A gente cria experiência. A gente gosta de estar junto dos fãs. E quando a gente pensou na maratoxinha de Dark, a gente convidou a galera que nunca tinha assistido para assistir com a gente, foi exatamente pra gente criar essa experiência. Ah. De, pô, vamos vivenciar isso aqui junto. É um marco na história do entretenimento. É uma série que tá terminando de forma planejada. Quanto tempo que a gente não vê isso acontecer, sabe? Vamos viver isso junto, vamos pesquisar junto, vamos fazer cronologicamente, vamos fazer da forma mais insana que a gente puder fazer. E a gente fez. E a gente entende também a dificuldade das pessoas que estão assistindo pela primeira vez um estilo de conteúdo assim, e, por exemplo, não compartilhar o spoiler durante assistir a série. É uma série que você já assistiu, sim, né? Sim, sim. E isso por respeito a outras pessoas. Tipo, eu legal. Não vejo na internet conteúdo sendo criado assim. É. Com respeito às pessoas que estão chegando agora. Sim. Então, assim, a gente entende, por isso que a gente se esforça mais, por isso que a gente fala mais. E é uma mudança, realmente, né? É. A gente trazer novas pessoas é sempre muito bom. Mas sempre... É um ambiente saudável que a gente tenta criar para todos os tipos de experiência. É. Para quem tá chegando agora, para quem já tá aqui há muito tempo. Eu acho que é uma forma... É quase como se fosse aquele momento de hospitalidade, assim, sabe? Quando você junta todo mundo no salão com a plaquinha, com o nome, e fala, pô, vamos conversar, vamos trocar ideia, vamos entender há quanto tempo você vem, é a primeira vez que você tá vindo. É isso, a gente gosta desse momento de confraternização de fãs. Dessa forma, a gente agrega novos fãs pro conteúdo que a gente ama. Então, é um momento gostoso pra gente. Com essa visão, eu acho que a gente pode bater o martelo aqui que Dark pra gente é uma grande experiência. Sim. Dark pra gente é uma série de muito sucesso, sim, que vai ficar pra sempre marcada na nossa história como uma série que a gente viveu um grande momento e entregou algo que a gente queria muito ver. A gente teve o que a gente buscava em Dark. Não nos decepcionamos, não encontramos furos. Ai, mas isso daqui não teve resposta. Ok, eu não preciso. É isso que eu quero que vocês entendam. A nossa experiência com Dark é muito positiva. E a gente não precisa fingir toxicidade para estar bem na internet. Isso. Essa é a grande questão, sabe? A gente não enxerga furos, a gente não enxerga roteiro bagunçado, a gente não enxerga apelação, a gente não enxerga romantização. A gente ficou feliz com o final de Dark. E tanto que a gente sempre fala isso, né? Toda vez que a gente reassiste Dark, uma temporada, a gente vê algo novo sendo colocado ali. Sim. Que por causa da nossa pressa de assistir, realmente aquele detalhe passa ali despercebido. Então eu acredito sim que a terceira temporada tem vários detalhes que não foram percebidos e que muitas das respostas ficaram meio que subjetivas ali na trama. Sim. E a gente tá bem com isso. É. Então é importante vocês saberem que nesse quesito, o conjunto da obra, a gente tá muito bem, muito feliz e não temos realmente nada a reclamar. E é por isso que eu não quero nem fingir argumento de reclamação. Tá tudo bem, estamos muito felizes com Dark. Boa! Indo pra parte das tramas, eu queria começar falando do Jonas e da Marta. Porque na primeira temporada, e essa foi uma questão que eu vi muita gente criticando... Na primeira temporada, a gente viu a trajetória do Jonas, né? Sim. Desde que ele perde o pai. E a gente começa a acompanhar a história a partir do ponto de vista dele. Na segunda temporada, a gente entende que a Marta tem uma função diferente, mas não entende até que ponto. Uhum. Já que ela morre no final da segunda temporada. Quando a gente vê uma outra Marta de um outro mundo chegando, a gente entende que a função daquela Marta do mundo 1 não era ativa. Ela era muito de contraponto do Jonas, porque ele precisava de uma Marta do lado dele. Era a bengala inteiro. Do Jonas, é. Era a bengala dele. E o outro mundo, que é o mundo construído pela Marta, construído pela Eva, não tinha o Jonas. Por quê? Porque esse mundo nasceu a partir do momento que o Jonas perdeu a Marta
E ele começou a correr atrás dela, da existência dela. Então, aquilo ali se construiu também muito baseado no que ele queria. E é uma analogia muito bonita à religiosidade, ao fato de que a Eva saiu da costela do Adão. Existia uma necessidade da solidão do Adão de ter uma Eva. Abrindo um parênteses de que eu sei que existem versões diferentes da Bíblia e do Velho Testamento, que não tem Adão e Eva, que não tem costela, enfim. Várias pessoas já mandaram comentários aqui, a gente está ciente, mas eu estou aplicando meus conhecimentos de catecismo. Ai. Me respeita, respeite meu catecismo que me ensinou o rolê da história, entendeu? Mas é isso, assim, é bonito ver como que o Baran e a Yanti colocaram ali dentro da história, mais especificamente a Yanti, que é a roteirista, essas analogias religiosas, É, sabe, então, dentro dos mas isso que é personagens. importante. Não é a contação da história do Adão e Eva. Não é. É uma analogia à existência dessa história. É, exatamente. E você tem outras analogias ali muito básicas e muito simples que eles não querem perder tempo explicando na história. A gente não precisa que eles percam tempo transformando Dark numa série religiosa, porque não é esse o foco. Continua sendo uma série de viagem no tempo, mas tem, por exemplo, cena com a maçã da criancinha do trio infinito olhando a maçã. O Noah tá sempre comendo uma maçã e ele traz essas palavras religiosas porque, enfim, ele interpreta um reverendo, né? Então ele traz esses ensinamentos sobre Deus, universo, criação do mundo, tudo com uma maçãzinha sempre. E ele tem sempre um livrinho do qual ele segue as regras. Isso remete muito aos 10 mandamentos, das pessoas que tinham que seguir as regras dos 10 mandamentos para estar de acordo com as ordens do Senhor. Então é muito sutil o tipo de referência que Dark faz, e ao mesmo tempo é muito gostoso ver que eles não se aprofundam porque eles não querem. Nesse tipo de referência. É só uma brincadeira, é só uma referência de roteiro mesmo, né? Para aquele personagem é muito sério, né? Mas a Dark é sensacional porque ele deixa realmente as respostas pro final. É o tipo de série que E vai te diferente de cozinhando, Lost, né? ele não chega no final e fala assim: nem todas as respostas vão ser respondidas. É. Tipo, não, ele Ele responde, tipo, responde, o que precisa para encerrar a história e ele caminha com a gente e vai deixando para trás várias coisas, tipo, não, isso não é importante, isso não é importante e tal. Vamos caminhar para cá porque a missão é essa. A missão disso tudo que você acompanhou por 3 anos é deixar de existir. Sim, é Porque muito esse era o isso. erro da Matrix. Então, sobre o erro da Matrix, esse é um assunto que a série coloca desde o primeiro episódio da primeira temporada. Exato. Quando os adolescentes estão na floresta, lá no primeiro mundo, na primeira temporada, no primeiro episódio, numa das primeiras cenas da série, o Jonas está na frente da Marta, e isso já bota um peso nessa conversa muito grande, que é aquela parada assim: ah, mas eu não imaginava que essa conversa ia virar dois mundos. Mas aí é você não imaginava. Isso. Mas no Não, com roteiro certeza. estava previsto. Nossa, com certeza. É A isso, história né? foi escrita de trás para Foi frente. escrita de trás para frente. E aí lá, ela fica meio que olhando. Aí o Jonas fala que aquilo ali ela diz que é um déjà vu, ele fala que é um erro na Matrix e tudo mais. Existe já ali a A resposta do intenção. final da série. Nossa, mas não foi óbvio, nem tudo precisa ser. Nossa, mas tipo, o Baran não pausou a série, apareceu na tela e falou: gente, presta atenção nessa conversa que ela é importante. Não, porque é a gente que faz a nossa história com a série também. É, total. E aí, na segunda temporada, a gente tem várias vezes vários personagens falando, tanto na primeira quanto na segunda: ah, tive um déjà vu, tive um déjà vu. O que é um déjà vu? É um erro na Matrix, tive um déjà vu. Como o próprio Caio falou na nossa live, tem muitas frases que são repetidas na série O insistentemente. fim é o começo é o É fim. a gente que tem que prestar atenção mesmo, gente. Se o negócio fala 35 vezes e você não presta atenção, reveja a sua atenção. É basicamente isso. E quando termina com a cena que mistura Matrix com Interestelar, que a gente sabe que são referências tanto do Baran quanto da Yanti para construir Dark, eles são fãs. Eles já disseram que é referência. Eles usaram Matrix, 2001, Uma Odisseia no Espaço, Interestelar, De Volta para o Futuro, Donnie Darko. Eles falaram, não é jornalista inventando. O Baran deu entrevista e falou: sim, essas são minhas referências para construir Dark. Sou fã, enalteço a viagem no tempo, amo falar sobre isso e construir Dark por conta disso. Não tem discussão. Ele falou Exatamente. que é referência. Exatamente. Então, sim, a cena final é uma referência a Interestelar. Sim, a cena final é uma referência à Matrix, indiscutivelmente. Eles estão num corredor da Matrix, gente.
Não é? É. Não tem como discutir com isso. Mas não é poético aquele final? Eu achei tão delicado encontrar beleza na ciência. Uhum. Porque foi isso que eles fizeram com Dark. Exatamente. Né? E logo depois disso eles desaparecem, né? Eles viram pó. E... eles viram coisinhas iluminadas. É lindo. É. Se for pra desaparecer, que eu desapareça assim. Então, brilhando. Mas é aquela parada, né? O que que de fato eles apagaram? Essa parte, essas perguntas que são geradas. Uhum. Porque a história não acaba ali. Sim. Você tem o sentimento de... ah, acabou. A missão foi cumprida. É. E a história chegou ao seu final. E logo depois disso tem cenas. É. E cenas com dúvidas, com perguntas, com... por que isso é Dark? Porque seria injusto pro fã que tá acompanhando e fazendo perguntas e criando teorias não ter mais perguntas. Exato. No final. Quem lembra... o presente pra gente, pra quem assistiu, sempre é ter dúvidas. Sim. É sempre criar teorias. É sempre caminhar numa criação de roteiro paralelo, porque são histórias onde cada decisão gera uma concepção diferente. Um novo caminho, né? Então cada um de nós, de fato, vai ter um final de Dark na sua cabeça. É. Porque mais perguntas foram geradas. Quem lembra do final de Donnie Darko vai saber dessa referência, que quando tá ali na frente da casa do menino, né, no acidente que rolou e tudo mais, não vou dar spoiler pra quem não viu, mas é meio que o início é o fim e o fim é o começo, é mais ou menos a mesma coisa. E quando tá ali na frente da casa do menino, a gente tem uma cena em que alguns personagens estão do outro lado da rua, olhando o que tá acontecendo, e a concepção da visão deles do que tá acontecendo é como se eles soubessem, mas ao mesmo tempo não soubessem tudo que tá acontecendo ali, como se eles soubessem sobre todo o filme que a gente assistiu, mas ao mesmo tempo não, porque eles não viveram aquilo ainda. Então, assim... essa vibe que Dark traz é uma vibe muito Donnie Darko. É. De que você termina e se você começar de novo, você entende que aquela timeline do começo vai resultar no final e que o final desperta o começo de novo. Então é ok. Pra quem é fã desse tipo de trajetória, é ok o fim de Dark. Nossa, mas será que a Hannah estava grávida do Jonas? Será que era o Jonas que ia nascer? Geneticamente é impossível. Porque o Jonas nasceu da combinação dos 23 cromossomos da Hannah com os cromossomos do menino Michael. Impossível geneticamente sair um Jonas de Hannah com Voller. Mas estamos falando de uma série. Vai que saiu o Jonas. Fica aí no imaginário da gente, não sei. Aí tem o casaquinho amarelo que gera o déjà vu da Hannah. Por que gerou esse déjà vu da Hannah? É. Porque criou um novo braço de uma nova história, um novo mundo, um novo começo. Quem são essas pessoas? Eles ainda estão presos em Winden? É isso! É. Durma com isso. Nunca teremos a resposta, sabe? Mas eu acho que a graça tomara. É essa. Então, é. Tomara, porque a gente tem a possibilidade... o grupo de Dark no Telegram não para até hoje. Não para, é. Ainda estão fazendo teorias. É. Ainda estão conversando sobre. Então, assim... a experiência Dark, isso é fenomenal. Sim. Não acabou. É. E não vai acabar nunca, tá? É? Porque sempre vai surgir uma nova teoria. A gente fez um especial do Christopher Nolan lá pro canal da ingresso.com. Inclusive, vou deixar o link aqui para quem quiser assistir. São vídeos muito incríveis. E em um desses vídeos, a gente fala sobre a origem. O filme A Origem, do Nolan. Que termina com um peãozinho rodando e ninguém sabe rodando se... rodando e não rodando. É, ninguém sabe se é realidade, gato se é Schrödinger. Sonho. O que será que isso significa? Inclusive, teremos maratona de Nolan aqui no canal. E... aguardem informações. Mas o que a gente falou ali naquele vídeo? O Nolan, ele chegou a conversar com um dos atores da série que ele tinha uma dúvida para saber o que era real e o que era sonho. E ele falou, saiba o seguinte, toda cena que o seu personagem participa é sonho. Não, é realidade. O resto é sonho. Vai lá ver o vídeo do ingresso pra você saber quem é o personagem. Isso muda a perspectiva de filme. Muda o filme, muda a história. E isso Nolan falou publicamente 10 anos depois de A Origem. Então, assim, o Baran e a Yanti têm zero obrigação de explicar qualquer coisa pra sempre. E se um dia eles decidirem fazer isso, eles também não têm nenhuma obrigação de serem pragmáticos na resposta deles. Eles podem continuar abrindo espaço para a imaginação do fã, porque esse tipo de conteúdo é assim. Tá. Foi assim com Amazing Stories, é assim com os filmes do Nolan, é assim com Interestelar, é assim com, enfim, toda a lista do Nolan, né, que a gente tem, e vários outros filmes de ficção científica e séries também.
Eu, o Robô, que é uma história extremamente antiga de ficção científica, é uma história subjetiva. Exato. Ela tem conceitos de robótica ali, mas na prática é subjetivo, porque ficção científica é assim. Ela traz reflexão, ela não traz respostas. Ela traz perguntas. E se você termina um filme de ficção científica falando, nossa, eu entendi tudo, explicou tudo pra mim, não era um filme de ficção científica. Porque se te deu respostas do tipo 2 mais 2 é igual a 4, não te fez pensar. Não é ficção científica. Exatamente. Ficção científica faz a gente deixar a nossa cabeça derretida no chão. É, e desesperada, porque o futuro é caótico. É caótico. Mas você gostou do final de Marta e Jonas? Eu adorei. Eu gostei muito. Eu também do final. Gostei. Gostei deles serem retratados como salvadores, uhum, como anjos, como pessoas que estavam ali de alguma forma resolvendo os seus próprios problemas, porque que inferno de vida, né? Ah, e assim, a gente viu dois mundos serem criados por causa de egoísmo. Exato. Por causa de sentimentos adultos nossos que todo ser humano possui. É. E assim, tipo, pensa um pouco nessa responsabilidade. Você é mais novo, você não era mais puro, mais íntegro, mais verdadeiro, mais amigo. Por que que isso vai se perdendo? Por que você vai ficando mais velho e a vida vai te tornando uma pessoa mais dura, mais inflexível, uhum, mais triste, né? Mais caótico. Mais egoísta mesmo. É, exato. Você começa a pensar assim, ah, cara, ninguém tá pensando em mim, então eu vou pensar em mim só. Então, assim, as pessoas, o Jonas e a Marta, né, o Adam e Eva, elas, no final da vida delas, elas chegaram à conclusão de que elas teriam que voltar atrás, porque elas tinham essa possibilidade, e alterar eles mesmos para deixar de ser isso. É. No momento que eles iam virar a chave para ser o que eles foram, eles deixaram de ser e trabalharam juntos. É isso, sabe? Eles pararam de olhar para o próprio umbigo. O Jonas, a vida inteira, lutou para trazer o pai de volta. Não. E a Marta, a vida inteira, lutou para trazer o Jonas de volta. Foi o gatilho dela. O gatilho dele foi o Michael e o gatilho dela foi o Jonas. E essa luta deles dois individualmente fez com que eles tomassem decisões egoístas individuais. Inclusive, uma das maiores tristezas dessa história é o trio infinito. Não. Que eles são filhos, né? Filho da Marta com o Jonas. E a gente sabe que eles foram criados a partir de nada. Zero amor, zero história. Foi um sexo aleatório que aconteceu ali do Jonas com a Marta. Ele em busca de ter uma Marta com ele e ela realmente gostando dele ali naquele momento. Não era um relacionamento, não era uma história de amor. Eles eram filhos de uma relação que aconteceu, de dois mundos ali. E é muito triste ver a história deles, que são, enfim, eu falo eles porque são três, né? Mas é a mesma pessoa. É um personagem, o Infinito, que até no site da Netflix tá chamado de desconhecido, então ele não tem nome, ele não tem história, ele não tem uma origem e um fim bonitos e pré-determinados. Enfim, pra mim é o personagem mais triste dessa história. Ele é a consequência da criação do mundo. Religiosamente falando, a gente tem várias analogias que pode tirar daí. Porque eles estão trabalhando pela manutenção dos mundos. O ser humano não faz isso todos os dias? A gente não viveu a criação do mundo. Mas a gente não tá aqui vivendo e trabalhando e tentando manter e garantindo até que as coisas aconteçam do jeito que elas têm que acontecer para que o mundo não se destrua, para que o aquecimento global não destrua tudo. É tanta coisa que a gente gerencia que a gente é quase o trio infinito na vida real, entendeu? Não importa quem nós somos, importa só que a gente mantenha o planeta Terra vivo. Basicamente é isso, sabe? Então, eu acho que é até uma analogia muito interessante pra gente que sente pena do trio infinito se olhar no espelho e refletir sobre o nosso papel no mundo. Ou a gente taca fogo ou a gente salva. Literalmente, sabe? É uma analogia muito boa. É, Cláudia. Perfeita, né? Ai, gente. Enfim, é o isso. O que dizer, além disso, para a Cláudia? Caramba, uma é impressionante. Uma trajetória impecável. Impecável. E se você pegar a história dela do iniciozinho da vida dela, tudo que aconteceu como problema, como ela se recrutou, como ela desistiu da própria existência. Como ela se recrutou, tudo pra mim. Tudo pra mim. Como ela se matou. É. Né? É tipo, tem vários pormenores ali da história dela que é, cara, é realmente é uma mente genial. É. E o melhor do roteiro e da direção da série foi colocado ali nela porque é um presente. É um presente. Ela sempre foi uma menina inteligente, sempre foi à frente do seu tempo. Não vou cansar de dizer que se você assistir Dark prestando atenção na personagem da Cláudia desde o começo, você vai perceber que o final é muito coerente pra ela.
Ela não precisa explicar como ela entende as coisas, ela entende as coisas. Ela foi escolhida pelo Bernd Doppler, ela foi escolhida pelo universo, ela foi escolhida por tudo. Ela sempre foi escolhida. E ela sempre alcançou o sucesso em tudo que ela foi escolhida. Ela é uma personagem muito fora da curva. É, gostei até da referência que o Caio fez na live com a gente, que ele falou que ela é meio que o mestre Yoda da história. Você não questiona os conhecimentos do Yoda. Se o Yoda fala, é assim que você tem que fazer, você faz. Exato. Você não questiona os poderes de sabedoria de um mestre. É isso, gente. Aceitem que Cláudia é perfeita. Nossa princesa sabe tudo. Mestre Yoda. Eu gosto muito da nossa princesa sabe tudo. Eu acho que ela é uma personagem espetacular, assim. E eu realmente acho que as respostas estavam ali e que não viu quem não quis. Uhum. Se eu organizei de forma cronológica e falei, cara, não existe nenhum personagem capaz de entender Dark dentro da história além de Cláudia. E ela descobriu, pra mim tava óbvio. É isso, sabe? Se pra mim tava óbvio, eu tenho certeza que tava óbvio pra muita gente também. Porque eu não sou o alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Não sou. O meu sonho era usar essa frase. Eu consegui. Sei. Conseguiu. Eu não sou esse alecrim, entendeu? Não sou. Mas eu tenho certeza que muita gente pensou nisso também sobre a Cláudia. Winden, Wanda Mendes, você acha que tem mais Winden depois do final de Dark? Além daquela que a gente viu da mesinha do jantar da Regina? Ah, tem. Minha vida é normal. Vida normal. Vida normal. Pessoas podem sair de Winden agora. É, passamos agora de 2020 sem apocalipse. Sem apocalipse. É isso. Temos uma Winden feliz, em que Regina é filha de Cláudia com Bernd Doppler. Isso incomodou muita gente, mas, tipo, ok. Tava sempre ali. Foi, mas tava ali em todos os mundos. Tava ali em todos os mundos. Falamos disso em live. Ela era herdeira da casa dos Doppler. É, ela herdou a usina, ela era herdeira de tudo dos Doppler, então... E ela sabia, né? Quando o Tront começa a fazer perguntas pra ela, que ela pede pra parar o carro e cair fora, ela sabia. Ela sabia, é. E a gente tem também a referência que é explicada na terceira temporada de que a Greta, que era a mãe do Helg, né, a esposa do Bernd Doppler, ela desapareceu em 1954. Ela sumiu da história. Um ano depois do sumiço do Noah, porque ela realmente era apaixonada pelo Noah. O Helg não era filho do Doppler, isso tá no organograma da Netflix, inclusive, oficial. Então, existe uma construção de roteiro ali que dispensa explicações. Os detalhes estavam ali. Estavam ali. Então, acho muito interessante essa história também. Fala muito de traição, Dark, né? Traição, desejo. A primeira cena, né? Que é a primeira cena que é o Jonas indo tomar café e cheirando leite. Tem traição. E a Hannah tá com o Urik lá no quarto, enquanto no mesmo momento? Sim. É, realmente, a traição acontece. É muita traição. Tem muitos pecados em Dark, mas não vi gula. Não vi gula acontecendo em Dark, ninguém come. As pessoas passam fome. Ninguém come naquela história. Primeiro episódio, de novo, Marta... Vai comer, Marta? Ah, não. Não quero. Eu vou passar fome pelas pessoas injustiçadas e blá, blá, blá. É isso aí, cara. É isso aí. Hannah leva caçarola, ninguém come. É. Ninguém se importa com comida em Dark. Não nasceu pra comer. Qual o seu personagem favorito, Wanda Mendes, em Dark? De longe, é o Tannhaus. De longe ainda? De longe ainda é o Tannhaus. Eu queria uma resposta pra história dele e... Ver a Eva entregando os planos pra Cláudia e falando assim, agora você tem que voltar e entregar isso pro Tannhaus. Nesse momento a minha cabeça parou e eu falei, caraca, ela está impedindo o Tannhaus de construir a própria máquina. E o looping está ali. Você travar o gênio, você travar a genialidade, você travar as coisas de acontecerem como deveriam acontecer. Isso é. E aí o livro dele é realmente do mundo original. É. Tipo, várias paradas que estão na vida dele, ou é a loja do mundo original. Tipo, tudo ali como... Cara, é muito maneiro. Eram elementos pra moldar um Tannhaus que não mudasse a história, exato, né? Que não afetasse na história do Adam e da Eva. Confundisse ele, né? É, isso é muito doido. E isso não é um plano da Cláudia, isso é um plano da Eva. É. Então, pra quem maltrata a Cláudia dizendo que ela é a grande vilã dessa história, ela seguiu os planos da Eva desde o início, assim. Então, ela tava ali replicando isso.
Minha personagem favorita é a Cláudia. Ah, sério? Ai, gente, que por quê? Novidade. Mas eu acho que ela é uma personagem que, para uma história de ficção científica, ela é necessária. Porque você... Óbvio que eu detesto o modo tutorial de qualquer série. Aquele modo que eles entram e começam a explicar a história pra quem não tá entendendo. Detesto isso. Westworld fez isso na terceira temporada e eu fiquei... Para de me explicar que eu tô entendendo. Não precisa ficar explicando isso. Mas a Cláudia, ela era o ponto de reflexão necessário em todos os momentos críticos da história. Em que ela aparecia e falava assim... Eu vou me recrutar. Pra trabalhar comigo mesmo. Aí ela chega no Jonas e fala, você precisava viver isso, vem comigo agora. Então, tipo, ela é a peça que se movimenta no tabuleiro e que tá onde tem que tá, tempo inteiro. Então, eu acho que ela não é a peça que se movimenta no tabuleiro, ela é a jogadora. Ela é a jogadora, ela é a grande mestre da história. E ela tá jogando sozinha, porque ela vai pra um lado, mexe uma peça, vai pro outro, mexe outra peça. Ela tá dos dois lados. Tipo, ela tá jogando contra ela mesma. Ah, é perfeita, né? Perfeita, sem defeitos. A gente viu Cláudia recrutando Cláudia em diversos momentos, né? Cláudia do futuro recrutando Cláudia de 86, Cláudia Mundo 2 recrutando Cláudia Mundo 1. Cláudia trabalha com Cláudias, lidem com isso. Não queremos outras pessoas na equipe, apenas Cláudias. É um grupo de Minions do universo. Bom, como o apelido de infância teve tanto sentido, né? Senta lá, Cláudia. É isso? Não, Princesa Sabe Tudo. Ai, Princesa Sabe Tudo. Eu amo. Eu sei. Eu achei que você tivesse um do meme da Xuxa. A Xuxa se incomodaria. Ela dá, ok, Cláudia, senta lá, Princesa Sabe Tudo. Você sabe tudo que você tá dizendo, né? Mas enfim, eu acho que é isso, sabe? Eu acho que Dark foi uma experiência muito boa pra gente. É, eu entendo super quem tem ressalvas, entendo super quem não gostou. Repito, nem toda série é feita pra todo mundo, nem toda série... Vai conversar com todo mundo, vai conversar com o momento que você está vivendo, exato, com a sua história. É, opinião é o resultado de experiência de vida mais seus conhecimentos agregados. Você tem uma bagagem de vida e isso faz com que você veja alguma coisa com o seu ponto de vista. Sua bagagem, sua história, o que você estudou, o que você sabe, o que você gosta de verdade... Opinião é pessoal, gente. Pessoal, intransferível e indiscutível. Não existe opinião errada. Existe a sua opinião e existe a nossa opinião. Então, quer dizer, nossa aqui também, eu e ele, né? Mas opiniões são únicas. É porque nesse ponto a gente concorda. A gente concorda, isso. Mas tipo, opiniões são únicas, sabe? Nunca diga que a opinião de alguém tá errada. Nunca diga pra pessoa rever certo alguma coisa. Porque isso não existe, assim. A gente tem que... cada vez mais respeitar a individualidade das pessoas, respeitar o gosto das pessoas. A divina indiferença. A divina indiferença. E não achar que, primeiro, só você gosta de alguma coisa ou que só você não gosta de alguma coisa. Isso também não existe. Essa exclusividade de universo de Alecrim Dourado? É, de Alecrim Dourado, não existe. Obrigada. É sempre um campo, assim, e tudo foi semeado. Não é só você que nasceu ali, tipo, opa, eu sou o Alecrim Dourado que nasci sem ser semeado. Porque eu sou duas o escolhido. Três vezes, né? Que você puxou agora. Quantas coxinhas? Ai, gente, não deu coxinha até hoje. É, né? De 0 a 5, Cris. De 0 a 5 coxinhas, eu dou 5 coxinhas douradas que nasceram no campo sem ser semeada. Mentira, foi semeada com muita luta e muito roteiro bom. Nossa, e muita live, e muita gente comentando, tipo... É... Muita gente trabalhou nessa muita série aqui. Muita gente trabalhou, mas são 5 coxinhas com muito prazer, sabe? De gostei, me fez bem, me criou bons momentos, me criou boas memórias, isso é impagável. Enfim, 5 coxinhas. Eu dou 5 coxinhas também. Ai, mentira. Foi muito divertido a gente fazer uma maratotinha. É cansativo demais. Nossa. Demora muitos dias pra gente descansar, porque... É muito intenso cada live, o tempo que a gente se dedica pra aquilo, né? E tem uma próxima aí, semana que vem vai ter uma próxima maratotinha de Umbrella Academy. Não, semana que vem tem maratotinha de Cursed. Isso. No dia 17 de julho. Dia 31 de julho tem maratotinha da segunda temporada de Umbrella Academy. Só que a partir do dia 21 de julho teremos lives toda terça, quinta e sábado, porque vamos reassistir a primeira temporada de Umbrella Academy. Inclusive, vou deixar o link do grupo de Umbrella aqui na descrição. Se você não viu Umbrella Academy ainda, vem ver com a gente nessa maratona, que vai esquema, ser legal. Mesmo esquema de Dark, cara. Agosto, aguardem. Teremos maratoxinha dos filmes do Nolan. Boa. Teremos programação de maratoxinha de Lost, que a gente prometeu e vai rolar assim, com lives e tudo. Tem muito projeto legal vindo aí pela frente.
A partir de semana que vem tem alguns vídeos collabs do Junho Vermelho ainda pra sair aqui no canal. Show. Tem também no início de agosto uma programação mega especial com vários convidados incríveis aqui no canal também. Inscreva-se no canal, curta nossos vídeos, assista nossos conteúdos, comente, ativa o sininho para receber notificação de tudo, que eu tenho certeza que vocês vão se divertir bastante ainda. Boa! Obrigada pela companhia, obrigada por essa história escrita com Dark aqui no nosso canal. Não esqueci ainda da live cronológica, calma, nem precisa falar, tipo, ah, a Cris tá fingindo demência. Não tô, não esqueci ainda, vai rolar. Eu só não terminei de arrumar realmente a cronologia ainda, mas quando eu terminar vai rolar. E não sei, se a gente tiver outras ideias, rola mais conteúdo de Dark por aí. Boa! Beijos e até a próxima. Tchau! Tchau!